Meus amores, boa tarde. Que alegria estar aqui com vocês em mais uma tarde, não é, meus amores? Lembrando, crianças, que hoje é uma quinta-feira, dia 26 de novembro do ano de 2020. Continuamos, crianças, com o nosso projeto Vamos Aprender Ceará. Hoje, a nossa aula será sobre o som dos animais. Vocês sabiam que cada animal produz o seu som? E eu sei que vocês gostam de imitar o som dos animais. Gostam de imitar o som do cachorro. Faz como o cachorro? Au, au, não é? O gato, como é que o gato faz? Miau. O pintinho, como é que o pintinho faz? Piu, piu, isso mesmo. E assim nós temos muitos animais, não é? Que produzem o seu som. Então hoje, crianças, com a professora Madalena, vocês irão assistir a um vídeo que irá falar sobre esse assunto que nós acabamos de conversar. 40 minutos depois, a tia Maiane estará enviando a nossa atividade. Aguardo carinhosamente a devolutiva de cada um de vocês. A nossa atividade, ela está maravilhosa. Vocês irão adorar. Vou dizer só uma coisinha. Será que é um joguinho? Vamos lá, crianças? Vamos assistir o vídeo e em seguida fazer a nossa atividade. Lembrando que a criança que estiver com alguma atividade em atraso, a tia Maiane está aqui para receber. Vamos colocar em dia e vamos estar enviando. Combinado? Isso mesmo. Meus amores, um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus, assistam o vídeo, façam as atividades, enviem no nosso grupo e até a nossa próxima aula. Tchau!